Boa noite, teleinternautas. Boa noite a todos vocês que acompanham a programação da UPTV. Estamos hoje com um programa especial, o Papo de Síndico. Vocês que acompanham o nosso programa sabem que é um programa especial onde a gente dá espaço para o síndico, né? Nós damos voz para o síndico para estar sempre discutindo assuntos de inteira responsabilidade e interesse dos nossos síndicos, que é o nosso público principal. Então, fizemos toda essa produção hoje. Né, vários convidados hoje, convidados especiais, mediadores que estão aqui hoje, especialmente para a gente poder falar de diversos assuntos que eu vou estar dando só uma pincelada do que vai ser hoje o nosso programa. Nós temos aí quatro blocos hoje. O tema principal é mediação, mas no primeiro bloco nós falaremos sobre arbitragem, mediação e conciliação condominial. Depois partimos para o segundo bloco, onde nós falamos sobre conflitos que podem ser resolvidos com a mediação. No terceiro bloco, dando continuidade, são conflitos condominiais versus desvalorização patrimonial. E terminamos o último bloco falando sobre o síndico do futuro. Então, hoje, o programa a gente promete. Quero convidar todos vocês síndicos para estarem aqui ligadinhos com a gente no programa. E aqui ao meu lado, Mauro Andrieta. Boa noite, Mauro. Hoje promete, hein? Promete. Boa noite, Liliana. Boa noite aos nossos convidados, os teleinternautas. Bom, o tema, né, na verdade, vem... Nós fizemos alguns programas com esse tema e ele é de maior interesse e nós resolvemos aprofundá-lo, né, com o Papo de Síndico para saber, inclusive, além dos especialistas, as opiniões dos síndicos aqui presentes, né, que representam, de alguma forma, vocês aí do outro lado. Mas, antes de mais nada, Liliana, eu queria dar um abraço no Jovino, né, que não pôde estar aqui hoje, que é ele que... Idealizador desse quadro, né? Desse quadro, ele não pôde estar hoje por problemas profissionais, dessa vez ele não morreu, não aconteceu nada, ele está com saúde, tá? Mas ele só teve um problema profissional, teve que resolver. E, aliás, hoje está cheio de gente, nem caberia, viu, Jovino? Não é quem vai ver você aqui. E dar o parabéns para você, o Jovino fez aniversário semana passada, bem no dia do outro programa, né? Foi. E ele fez aniversário. Nós desejamos para você assim aquele abração, muitas felicidades e que o seu ano comece agora cada vez melhor. É isso daí. Maurício, eu já falei para você várias vezes que quando você não está aqui, sentimos muita falta, porque você é uma pessoa que veio realmente para somar nesse programa, com todo o seu conhecimento, com toda a sua experiência, né, que já são muitos anos. Você dá muitas sugestões nas nossas pautas aqui do programa. Então, você hoje se tornou parte do nosso elenco, parte integrante do nosso programa, fazendo realmente a grande diferença. Então, sinta-se abraçado, parabenizado, não só por mim, pela diretora da emissora, mas por toda a nossa equipe, né, que a gente considera você como nosso apresentador também.
e que você continue conosco, né, sempre com essa alegria, com essa descontração e trazendo o que você tem de melhor, que é o seu conhecimento. Meus parabéns. Ele gosta, ele sofre quando ele vem no programa e falou, pô, tem uma vontade, às vezes acontece essas coisas, eu não posso ir. Mas a gente está aqui, aliás, o Giovino, né, que vai agora o Cindy Class, né, e é profissional e Cindy Executive, ele que vai ministrar o curso, vai ser um curso maravilhoso. As inscrições já estão a caminho. Mais. A gente vai estar informando todos vocês. Mas vamos lá, então, para o nosso primeiro bloco. Vamos apresentar os mediadores principais do nosso programa hoje, pessoas realmente especialistas nesse assunto, em relação à mediação, que a gente vem já, né, preparando esse programa já há um tempinho. Queria agradecer, inclusive, a síndica e advogada Tatiane Rangel, que nos colaborou muito com esse programa, trazendo esses convidados hoje. Ela que deu essa sugestão e nós abraçamos. Nós gostamos muito, inclusive, síndico, que você também dê sugestões de pautas para nós, né, no participe@uptv.com.br. E que vocês, eu tenho certeza que a necessidade que vocês sentem, muitos outros síndicos também sentem. Então, a ideia é justamente a gente trazer temas pertinentes que vão esclarecer todas as suas dúvidas e trazer realmente solução para a sua gestão. Não é verdade? Pois é. Tudo que nós trazemos aqui com conteúdo, né, é justamente para ajudar a gestão do síndico, fazer com que o síndico realmente contribua para o aumento do patrimônio dos condôminos, faça uma gestão bacana, transparente e com boas soluções. Né? Para isso que chamamos de solution, para trazer soluções criativas, soluções que vão te economizar tempo, dinheiro e muita dor de cabeça. Vamos lá, então, apresentar os nossos convidados especiais. Vamos lá, começar por ela, a doutora Ana Luísa Pretel. Ela é formadora de mediadores condominiais. Ela também é advogada, administradora, árbitra e mediadora judicial e extrajudicial. Ela também trabalha como percursora de mediação condominial, também sócia da Pretel Mediação e Arbitragem Condominial Empresarial, pós-graduada em métodos alternativos e soluções de conflitos humanos pela Escola Paulista de Magistratura e Processo Civil pela PUC de São Paulo. Professora de cursos de capacitação e conciliação, professora e Comissão Especial de Mediação da OAB de São Paulo, Comissão Especial de Direito Condominial da OAB de São Paulo também, e ela também realizou um trabalho de apresentação, um trabalho sobre mediação em condomínios no Fórum Internacional de Mediadores Profissionais pela FIMEP, realizado em março de 2018, na Universidade de Loyola, em Córdoba, Espanha. Gente, não é pouca coisa. Olha só que currículo, eu que release. Eu com ela, estou ficando com medo agora. Maravilhoso aqui, ó. Então, é para vocês verem que nós... Arrependidíssimo. Nós começamos o programa aí com gente de alto nível hoje, um programa que promete realmente muita troca de informação, né? E esses mediadores vieram realmente para poder passar um pouquinho dessa experiência dela. Então, vamos dar uma boa noite à doutora Ana Luísa Pretel. Muito boa noite, muito prazer em conhecê-la pessoalmente. Boa noite, eu que agradeço o convite. Agradeço demais o convite para estar aqui, para que a gente possa transmitir um pouquinho da experiência, para que as pessoas comecem a viver em paz, né, nos condomínios. Nós vamos aí dando sequência à apresentação dos nossos convidados, o doutor José Iglesias, ele que é presidente da APAMEC, Associação dos Mediadores e Conciliadores de São Paulo. Ele também é advogado, mediador e negociador. Então, muito boa noite, doutor José, pela sua presença no programa de hoje. Bom, em meu nome, em nome da diretoria da APAMEC e seus associados, agradecemos o convite. E uma saudação especial para os mediadores e principalmente para vocês, síndicos. Esperamos que no fim do programa alguma solução surja daqui. Obrigado. Muito bom. Aliás, esse é um tema que chama muita atenção do síndico, né? Porque qual síndico que não tem problema, né? Então, realmente é muito importante a nossa discussão hoje. E terminamos aí com a nossa terceira mediadora da noite de hoje, é a doutora Natália Omori de Almeida. Ela é vice-presidenta da APAMEC, Associação Paulista dos Mediadores e Conciliadores de São Paulo, advogada, mediadora, e está aqui hoje também passando um pouquinho da sua experiência.
palestra. Muito obrigada, doutora Natália. Obrigada, Liliana, Mauro. Muito, olha, é muito especial a gente estar aqui hoje, porque nós, da Associação da APAMEC, Associação Paulista dos Mediadores e Conciliadores, a gente vem numa luta tão grande com os mediadores para pagamento, porque é algo muito novo. Né? Nós temos aí uma lei que já fez 3 anos, uma lei da mediação. Então, hoje, o nosso desafio como mediadores é realmente gerar trabalho. Né? Eu estou muito feliz de estar aqui, porque hoje é um debate com os síndicos. Então, nada melhor que a gente estar no nicho como condomínio, que a gente sabe que há conflitos, mas que a gente também pode prevenir, não é? Se a gente estudar, se a gente ter esse conhecimento para não chegar... Então, acho muito bacana estar aqui presente hoje e nesse programa que realmente faz muito sucesso. Muito Parabéns. Obrigada. E vamos começar agora a apresentar os nossos síndicos convidados dessa noite, começando pela nossa querida Tatiane Rangel, que eu havia comentado, que colaborou muito com a nossa pauta de hoje. Ela é que é advogada, CEO da TR Síndicos, síndica profissional, consultora condominial e também presidente da Comissão do Projeto de Condomínios da APAMEC. Muito obrigada, Tatiane, pela sua contribuição nesse programa, que com certeza será de extrema importância para os síndicos. Olá, boa noite a todos. Primeiramente, quero agradecer a Liliana e o Mauro por terem abraçado a minha ideia que eu dei para a gente fazer aqui um programa bacana de mediação condominial, já que é um assunto aí que está em voga e nós, síndicos, precisamos ser mediadores sempre, né, para a gente conseguir resolver os conflitos no nosso condomínio. Obrigada a vocês por terem apoiado essa ideia e vamos fazer um excelente programa, porque hoje nós temos profissionais de ponta aqui. Com certeza. Né? Vamos continuar, então, apresentando os síndicos. Ele que está sempre presente, que já é participante aí, assíduo de todos os nossos projetos, programas. É muito bom, né, quando a pessoa volta, é porque ela realmente gosta daquilo que a gente faz e a gente vem contribuir de alguma forma. Volta e contribui com conhecimento, né? Volta e contribui com conteúdo para engrossar aqui as nossas ideias, para realmente dar opinião. Volta porque se importa, né? Realmente com a classe, se importa com o condomínio, se importa com essa profissão bem complicada, mas a gente chega lá. Vamos lá, então, o Cristiano Franzolin, ele que é sócio da ABC Síndicos Profissionais, também atuando fortemente aqui na nossa região do Grande ABC Paulista, né? Ele que é síndico dos condomínios Quebec, São Caetano do Sul e Rigel, em Santo André. Muito boa noite, Cris. Você que está sempre aqui com a gente já se tornou quase sócio nosso aqui, grande parceiro, amigo também do programa Sindsolution. Bom, boa noite, agradeço novamente o convite. Liliana, Mauro, né? Os colegas que estão aqui, o Sérgio, o Francisco, os mediadores. Esse assunto acho que é muito importante para a gente. Acho que um dos principais problemas dos síndicos são esse mesmo, é lidar com o relacionamento das pessoas, ser aquele ponto de equilíbrio para os moradores, pelo menos buscar tentar ser, né? Então, acho que vai ser uma pauta muito importante para os síndicos aqui, para os pessoal que está assistindo, né? Muito obrigado. Isso mesmo. E continuando, Adriana Gladys Jorge, ela que é educadora, física, pedagoga, síndica profissional, também presta assessoria condominial na região da Zona Sul, Oeste e Central de São Paulo. E agora a mais nova integrante também da nossa equipe aqui do Sindsolution, também contribuindo com várias pautas, convidados também. Muito obrigada, Adriana. Eu que agradeço estar aqui novamente. Boa noite a todos, Liliana, Mauro. É um tema bem polêmico, né, porque muitos se julgam a ser mediadores e é uma... assim, não é só o curso, mas tem que ter um pouco do dom, porque você tem que achar a solução para o problema e não a explicação do problema, que é o que a gente escuta bastante. Então, vai ser bem aproveitoso mesmo. Muito bom. Continuando ainda, síndicas aí, né, revolucionando o mercado, cada vez mais síndicas aí crescendo nesse, né, mercado das síndicas profissionais, né, Mauro? É bom vocês repensarem, porque assim, nós estamos sendo absolutamente dominados, o mundo está sendo dominado pelas mulheres. Então, muito em breve, vocês estarão desempregados, né? E pior que elas fazem direitinho, fazem bem melhor que a gente, tem um feeling, né? Não posso negar isso. Então, vou conhecer então a Fátima Batista Silva, ela é síndica profissional, também ela é
trabalha como diretora comercial da Mimbai, membro do Conselho do Arquiteto e aqui sempre voltando para o nosso programa, também contribuindo conosco. Muito obrigada, Fátima. Obrigada, Liliana. Obrigada, Mauro. Boa noite para todos. Esse programa aqui é muito importante para todos nós síndicos, inclusive toda vez que a gente vem para cá, a gente agrega muito, a gente sai daqui mudando as opiniões, quer dizer, eu acho que é muito importante o trabalho que vocês estão fazendo e por isso que esse sucesso todo. Vamos continuar agora, o José Francisco Marcos, ele que também sempre participando dos nossos programas, ele é síndico profissional, ele é engenheiro, diretor da Sindipred, síndicos profissionais, onde atua dando assessoria condominial, atua na região de Santos, inclusive ele veio especialmente de Santos para a nossa região aqui do ABC, especialmente para o nosso programa. Quero agradecer a sua disponibilidade, né, José, de se dispor de vir de tão longe aí só para participar do nosso programa. Você vê tamanha importância, né, que ele coloca o nosso programa aqui, bacana. E ele é síndico do edifício Araguaia, em Santos, do edifício Gustavo, São Paulo, ele é conselheiro, e do condomínio Justo Conjunto Brooklyn, de São Paulo, conselheiro também. Muito boa noite. Boa noite, agradeço o convite. É muito importante, inclusive, a participação desse tipo de programa, que a conciliação de todos aqui com a convivência de condomínio, a busca da harmonia é muito importante, porque é a questão de convivência que a gente tem que buscar, que é a convivência social que a gente está faltando muitas vezes no condomínio. E isso a gente percebe a falta de harmonia, principalmente. E continue agora o nosso mais um síndico, Sérgio Fernandes. Ele é síndico profissional. Ele atua nos condomínios residencial Parque Vivre, na Vila Prudente, residencial Espaço na Moca, edifício residencial Capri, São Caetano do Sul, e também é responsável pela empresa Real, Real Ar Consultoria, .com.br, para vocês poderem conhecer um pouquinho mais. Sérgio Fernandes, muito obrigada pela tua presença no programa de hoje. Espero que também a gente possa contribuir de alguma maneira para a sua gestão. Boa noite a todos. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui mais uma vez. O assunto é bem pertinente, realmente. Acredito que, no decorrer do debate aqui, dos bate-papos, iremos buscar bastante informações para que a gente consiga fazer uma gestão melhor nos condomínios. Muito obrigado. Vamos começar então com os nossos mediadores, né? Queria primeiramente começar com a doutora Ana Luísa Pretel, que vem trazendo uma bagagem enorme, né, dentro desse tema, que é o arbitragem, mediação e conciliação condominial. Hoje o programa está tão recheado, né, que praticamente o primeiro bloco inteiro foi só de apresentações, né? Assim, boa noite, boa noite para todos, acabou o programa. Mas ainda bem que nesse dia do Papo do Síndico é isso, né? Que ele vai todos os blocos, né? Porque essa interação entre o síndico diretamente é diferente de você interagir com o pessoal que está atrás das câmeras, né, em casa e tal. Porque aqui você vê a opinião de alguém que está ali atuante no mercado e sofre as consequências diárias dos assuntos que nós colocamos aqui no Papo do Síndico. É por isso que nós temos esse programa dentro do SimSolution, de uma maneira diferenciada. Eu queria que a doutora Ana, então, Luísa Pretel, fizesse uma introdução, né, para o nosso tema, que eu acho importante você se colocar, você como formadora, né, de mediadores, como é que vem sendo esse trabalho de mediação hoje nos condomínios? Na realidade, a gente vem há muitos anos falando de mediação condominial. Essa denominação, eu estava comentando, que se deu quando eu fiz o meu trabalho de pós-graduação, porque não existia mediação condominial. Quando eu fiz essa pós da IPM, os meus próprios colegas falavam, mas isso não existe, Pretel. Eu falava, bom, mas não existia, então, né? Porque eu vou fazer o trabalho e vai passar a existir. E por que condominial? Porque só tinha empresarial. Então, a gente faz uma associação para que as pessoas comecem a identificar a ideia. E aí nós temos a conciliação, a mediação e a arbitragem. Então, o ideal, eu vou explicar um pouquinho de cada um, né? Ok? Aliás, né, nós aqui no programa nós criticamos muito algumas situações,
de leis, né, que nós convivemos diariamente, mas essa da mediação foi uma bola dentro, né? Eu acho que foi muito bem elaborada, ela veio realmente com a intenção e conseguiu, né, trazer uma qualidade para esse tipo de conflito, né, com rapidez, de uma maneira muito mais simpática, vamos dizer assim, e que funciona. Né? Então, eu achei que foi uma ganha de bola dentro. Funciona. E, assim, no tribunal existe a estatística, né, que está lá comprovada, principalmente na área de família, os acordos, o nível de acordos é muito elevado. Né? Então, tem lugares que chegam a 80%. Com desgaste muito menor. E o mais interessante é que as pessoas cumprem. Né? Aí você fala assim, mas por que elas cumprem? Porque uma coisa, quando eu falo para vocês dois, eu, juíza, olha, você tem que fazer isso para ela. Eu falo assim, não vou fazer. Vou fazer. Se ela quiser, ela me executa para fazer, porque eu não vou fazer. Então, tem a sentença e a pessoa não faz. Por isso tem um processo de execução. Na mediação, na conciliação, é a própria parte quem decide o que ela pode e quer fazer. Com acordo, né? Ela decide. Ela vai dizer se eu consigo pagar em duas, se eu consigo pagar em três, se eu consigo colocar em duas vagas de garagem para cá ou não, ou para lá. É ela quem fala. Como ela falou, ela cumpre. Estatisticamente, isso é comprovado através das ações do Tribunal de Justiça. Mas ainda tem essa grande dúvida, né, dos síndicos. Até nós estivemos falando isso no outro programa, que ainda eles se confundem muito essa questão da mediação, da conciliação, da arbitragem. Como é que funciona isso? Como identificar isso? Então, conciliação e mediação, em alguns países, não existe nem a diferenciação. É uma diferenciação que tem países que adotam e o nosso adotou. A conciliação, a gente diz que são para casos pontuais. Então, por exemplo, o exemplo mais que todo mundo consegue visualizar é a batida de carro, desde que não seja no seu cunhado, lógico. Né? É uma batida... Mas com o cunhado nada funciona. Nada. Né? Mas a batida de carro, por quê? Porque nós aqui em São Paulo, Santo André, que nós estamos aqui em Santo André, normalmente, quando você bate ou alguém bate no teu carro, não é ninguém conhecido. Então, não existe nenhum vínculo entre aquelas pessoas. Tá? A mediação, ela é utilizada quando existe um vínculo anterior e continuará existindo vínculo. Por isso que, quando eu fiz o trabalho, foi mediação condominial e não conciliação condominial. Porque existe o vínculo ali, naquele momento. Né? Eu estava síndica, fazendo a pós-graduação, por isso que eu juntei as duas coisas. Né? Tudo tem um porquê nessa vida. Então, assim, e eu tinha questões dentro do condomínio que, se eu fosse ter que entrar com ação para isso, ação para aquilo outro, quanto custaria isso para o condomínio financeiramente e quanto custaria emocionalmente para o condomínio. Então, essa é a questão. Por isso que eu sempre falo, a mediação é uma das soluções e também que pode o condomínio abraçar, que não se arrependerá. Né? Então, assim, mas, de fato, ela é mais econômica, né? Ela é mais econômica, ela é mais rápida, o que só favorece a convivência dentro do condomínio. É importante dizer também que ela vale juridicamente. Decidiu, vira uma decisão judicial. Se for de acordo, mas sim. Né? Sim, ela vale se você levar... E homologar. Para homologação. Né? Então, se for dentro de um CEJUSC, que é o Centro Judiciário de Soluções de Conflito e Cidadania, ou se você... O acordo se realiza numa câmara de mediação, por exemplo, e ela está cadastrada no tribunal, você pode levar e o juiz vai homologar. Tá? Eu queria que o presidente falasse com a gente aqui a respeito da questão da Associação Paulista. Né? Como que ela surgiu?
se vem de encontro realmente à necessidade dos síndicos hoje de trabalhar ainda mais, né, de forma mais forte, essa questão da mediação. Liliana, a PAMEC tem 2 anos e meio. Foi fundada dia 1º de dezembro de 2015. Foi um grupo, acho que a Natália já foi uma reivindicação há uns 3 anos atrás, 4 anos atrás, pela remuneração do mediador e conciliador. O mediador e conciliador, a nível de judiciário, não recebe nada, é voluntário. Então, iniciou-se essa luta, essa tentativa aí de remuneração, que um dia virá. Né? O mediador que está nos assistindo agora, um dia virá. Né? A luta continua, um dia virá. Mas eu gostaria, antes de falar da PAMEC, falar, por exemplo, o que é um condomínio? Né? Muitas vezes, eu sou síndico. Vocês já pararam de saber o que é condomínio? Eu fui síndico também. Então, a gente sabe o que é condomínio. Condomínio é o quê? Um micro-sociedade. A sociedade, não importa se esteja lá 10 apartamentos, 80 apartamentos, um clube, é uma micro-sociedade. E, realmente, aí, voltando para a MEC, voltando para o mediador e conciliador, falo para a síndica. Realmente, não adianta ser formado. Né? Eu me formei, eu estou certificado, bonitinho e tal. Isso não quer dizer nada. Prática, sabe? Sem prática, você não resolve nada. Prática. E uma coisa, sensibilidade. Né? Eu acho que é fundamental. Eu sou advogado, iniciei como advogado, mas sou advogado já com uma certa idade, né? Me formei com uma certa idade, então sempre negociei. Então, eu sou do mundo empresarial, então a gente sabe o que é o mundo empresarial. Então, negociação. E o mediador, eu acho que tem um certo diferencial. Aqueles que entraram no bojo de ganhar uma remuneração do judiciário, esses estão saindo fora. Né? A Pretel sabe disso, que muita gente saiu fora. Aqueles que estão hoje têm vocação, porque tem que ser vocação. Não adianta... Olha, os senhores aqui, muitas vezes eu brinco, eu sou mediador judicial, muitas vezes eu brinco. Quando, agora não faço mais a parte civil, faço só a família, mas quando eu fazia civil, eu falo assim, ah, você é síndico, você fez alguma coisa nessa vida para pagar o pecado, porque realmente não é fácil, né? Não é fácil, ser síndico não é fácil, não é fácil, sabe? É conviver diariamente com o problema. Esperamos, a gente vai ter, vamos falar alguma série de coisas, o programa aí são 4 blocos, estamos só iniciando agora, tá? Isso mesmo. E eu queria ouvir a doutora Natália também falar, você como vice-presidente, né, a importância desse trabalho que vocês vêm fazendo junto à associação. Obrigada, Liliana. Realmente, esse é um trabalho, como já falado aqui para a nossa síndica, realmente tem que ter dom. E o Iglesias falou também agora uma palavra, sensibilidade. E é tão incrível isso, porque a gente recebe tantos casos. E, por exemplo, teve um caso que a pessoa veio com problema de cachorro. Porque o odor do xixi do cachorro entra na minha janela. E aí a gente tentou descobrir se não tem uma área daquele cômodo que ficaria melhor e desenha a casa. E aí sabe qual que realmente era o problema? É porque a pessoa apontou para ela o dedo e xingou essa pessoa de um nome bem feio. Ela era de um outro país, da Venezuela, e aquele xingamento no país dela era muito grave. E para nós brasileiros não era tão grave, mas para ela era muito grave. Então, para você ver a sensibilidade, o ponto não era nem o cachorro, era porque a pessoa xingou daquele jeito, ela chamou a polícia. Então, a gente vê o quanto um conflito parece banal, mas gerou uma coisa gigante. E estavam os dois lá para a gente descobrir, lá por trás, os interesses, que isso que é bonito na mediação. E a gente descobrir o que realmente está pegando. Né? E, geralmente, não é aquela coisa do divórcio, eu quero divorciar ou não. Tem coisa por trás. A maioria dos conflitos, eles têm essa característica, os piores conflitos, infelizmente, né? Tem sempre um fundo lá embutido. Eu falo muito dos condomínios, que aqui são pequenos Brasis, né? E com todas as coisas boas e ruins, né? Que nós tratamos de tudo, não só de inadimplência, mas também da corrupção, de tudo que acontece, e verdadeiro ali, e tem que ser muito bem, e tem que ser pensado desta forma.
Bom, pessoal, nós vamos para um breve intervalo e a gente já volta, porque agora eu quero a participação dos síndicos, do nosso segundo bloco em diante, para a gente poder também ouvir um pouco da experiência deles também. Vamos lá, já a gente volta.